especial. A gente comprou uma tartaruga pelo correio. E só quem sabe é a nossa mãe. A gente. E a gente vai preparar tudo pro nosso pai ver, porque ele não tá aqui. Será que nem sabe? Será que ele vai ligar? Ai, minha nossa. Então acompanha o vídeo aí. Gente, foi muito difícil ganhar a tartaruga, mas a gente trabalhou, a gente limpou a casa, eu fiz luzes no cabelo da minha mãe, a gente foi economizando dinheiro, foi guardando e agora finalmente chegou, deu certo! Oi, gente, agora eu vou ligar pro Papai do Céu pra ele abençoar que a tartaruga chegue logo. Oi? Oi, Papai do Céu. Abençoe que a nossa tartaruga chegue, que ela chegue sã e salva, que ela chegue bem legal, bem rápido, chegue hoje. Abençoe que ela chegue bem bonitinha. Papai do Céu abençoe que ela chegue salva e que nada tenha acontecido com ela. Em nome de Jesus, amém. Pessoal, agora eu vou falar com o Papai do Céu pra eu poder ganhar uma tartaruga que ela vai vir pelo avião, pelo correio, vai chegar aqui em casa. Vai chegando logo? Logo, né? Então tá, obrigada, Jesus. Te amo, tchau. Pronto. Se vocês não têm o telefone rosa, tudo bem, porque vocês podem fechar os olhos e orar e pedir para Deus e falar com Ele. Vocês podem fechar o olhinho e pedir e falar com eles quando você tá dormindo, quando você tá andando de bicicleta, quando você tá vendo filme, quando você tá sem fazer nada. E Deus vai sempre estar lá pra te escutar. E qualquer tempo você vai poder orar com Deus. A tartaruga! Sério? Sim, eu coloquei esse fone pra não escutar o barulho. Chegou! É um animal de verdade. Chegou a nossa tartaruga! Vamos segurar? Claro! Ela é leve. Então vamos tirar ela daí, rápido. Vamos lá! Uau. Vamos abrir. Vamos. Só cuidado com a tesoura, né? A gente não quer machucar a tartaruga. Muito cuidado. Difícil. Eu tô doida pra tirar a força assim, que daí é mais fácil. Segura. Pega aí. Pega aí. 1, 2, 3 e... Tem um saco. Ali, ó. Ali. Olha. Vamos pegar. Peraí. Ainda não. Deve ser uma menina. Vamos abrir as coisas? Papel. Vamos abrir. Cuidado. Olá, tartaruga. Posso pegar? Claro. Uau. Coloque ela aqui na mesa. Olha. Olha! Ela tá feliz. Que
aqui. Vamos colocar ela no aquário. A gente tem que encher de água. Vou colocar aí em cima. Tá. Pega aí. Ai, não. Você tá bem? O que tá acontecendo? Qual vai ser o seu nome? Pode ser Christian. É, nome bonito. Tão bonitinha. Oh. Vou colocar ela aqui. Uau, é tão bonita. Olha aqui, ó. Coloca ela aqui. Aí, ó. Uau, muito bem. Vem aqui, Christian. Eu não gosto. E não escorrega. Gente, o papai chegou. É, a gente já vai chamar ele. Pai, pode vir, né? Eu não fica bravo. Papai, é que a gente tava juntando muito dinheiro pra isso. Não fala o que é. A gente não usou nenhum dinheiro. Seu. Eu tô imaginando. O que a gente preparou. E hoje a gente vai te mostrar. Uma. Tchau, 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 tchau. Eu vim pegar tchau, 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 tchau. Ele não fala. Tchau, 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 tchau. A gente vai mostrar. Você não sabe? Tchau, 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 tchau. Vai, fecha os olhos. Fecha os olhos. 1, 2, 3. E pode abrir. Tartaruga. Quer pegar? Pai, é preguiça o nome. É de verdade esse tamaninho assim. Olha, Cuidado, tem uma orelha vermelha. Larissa, cuidado, Larissa. Olha, Cuidado, pai. Corre. ela Vai colocar ela aqui na mesa. Calma, Larissa, calma, Larissa. Você segura ela na mesa. Tá, bota aqui. Porque você não... É o primeiro dia dela. Esse é o segredo. Nossa, é muito pequenininha, né? A gente não sabia se você ia brigar. Aí você para de pegar. Coloca ela no escorrega. Ah, é? Eu vou colocar. Onde é que ela vai ficar? Tem um aquário pra ela. Ah, tá, porque se ela se perder, ela é tão pequenininha que a gente não acha mais, né? É, ó. Coloca ela aqui no cercadinho. Tem cercadinho pra ela. Fui eu que montei. Ela gostou. Vocês vão brincar com ela? Sim, muito. E vão parar de brincar com o coelhinho ou vão continuar brincando A com gente vai ela? continuar.